oficina de drone, de Lego, de lockpicking, de circuito eletrônico, de pixel badges e experiência de realidade virtual foram algumas das atividades que rolaram durante o terceiro RoadSec de Campo Grande, realizado na Uniderp Matriz. Bem legal, eu nunca tinha feito isso, aí entrosando com o pessoal, não somos de conversar e adquirindo amizade. Aí cada um ajuda um outro. Achei bastante legal a oficina, que você pode interagir com o pessoal que você não conhece do evento. Achei bacana essa parte. Um evento integrado com a comunidade local, trazendo as últimas novidades sobre tecnologia, segurança da informação e hacking para quem mora longe dos grandes centros. Já participei de outras edições do RoadSec e a parte muito boa que a Flipside traz para a gente, que ela possibilita que as pessoas que moram na cidade onde o evento vai ser realizado, elas possam fazer o evento acontecer. E é o que a gente faz aqui. Como existem oficinas como drone, a realidade aumentada e outras tecnologias, as pessoas voluntariam, aprendem sobre essa tecnologia em si e ajudam a propagar esse conhecimento para todas as pessoas que estão participando do evento. O RoadSec se tornou uma plataforma de encontro e aprendizado, onde as próprias oficinas colaboram entre si. Às vezes o pessoal está desenvolvendo um produto específico e ele não tem um modelo para aquilo, né? Então ele simplesmente desenha uma peça e solicita para que nós realizemos a impressão dessa peça para eles. Então através dessa peça eles vão conseguir montar o mecanismo deles, ou uma placa, ou um Arduino, algo diferente, para algo que eles não têm um modelo ainda, a impressora pode atingir qualquer resultado. Mas um dos focos principais é compartilhar e difundir temas que podem soar um pouco polêmico para algumas pessoas por não entenderem exatamente o que os profissionais fazem, como no caso dos hackers. É difícil colocar uma regra em hacker. Acho que esse é um dos principais termos. Um hacker é uma pessoa de extrema curiosidade e habilidade que entende como um sistema funciona e consegue não só subvertê-lo, mas criar uma infinidade de atalhos. Não existe essa coisa de hacker do bem, hacker do mal. Isso é igual você tentar falar que existe banqueiro do bem, banqueiro do mal, político do bem, político do mal. Não existe isso. É banqueiro, é político, é hacker. Independente do que faz com as suas próprias habilidades, com seus próprios poderes. O nosso intuito é justamente mostrar todo esse alcance, todo esse poder e direcionar para a área de segurança, para que toda essa habilidade seja bem utilizada para o mercado e consiga evoluir cada vez mais o alcance, tanto da área de tecnologia da segurança, de tecnologia da informação, quanto segurança, enfim, abraçar todos os tipos de hacker. Para chamar a atenção desses profissionais, o RoadSec proporciona campeonatos como o HackaFlag, que ajudam a desenvolver as habilidades pessoais dos participantes, revelando novos talentos e oportunidades. O HackaFlag é uma simulação de falhas reais do dia a dia de um hacker. E o pessoal está tentando burlar essas falhas, que são conhecidas, e chega até um certo ponto, ele consegue uma flag, que é um código que gera pontuação no sistema. Ele poderia usar dessa falha para destruir o sistema, por exemplo, mas como é uma pegada mais profissional, eles pontuam e vê quem que é o melhor entre eles. O HackaFlag tem várias vertentes de ataque. Envolve engenharia reversa, criptografia, ataques web, exploits. E simula a realidade. Hoje o HackaFlag tem como principal objetivo simular mesmo a realidade para quem está começando, saber como é que funciona a profissão de um hacker.